Estamos live. É a câmara um que está live. Is it me you're looking for? I can see it in your eyes. I can see it in your smile. I love you. Ah, boa, isso. Estava a dizer à Sofia que já ia levar a câmera, já me estava a esquecer. Passar para a câmera 2. A câmera 2 está live. Passar para a câmara 3. A câmara 3 está live. Passar para a câmara 1. A câmara 1 está live. Passar para a câmara 3. Isso, boa, câmara 2, boa. Estás live, câmara 2. Câmara 3 está live. Deixa eu estar assim, dois Alcides, não é? Para já, enquanto ele está sozinho naquela coisa, deixa eu estar assim que está fixe. Passar para dois, o dois está live.
Passar para 3? Passar para 3. Passar para 1. Só deixar a câmera assim, depois eu fico a tirar fotos. Ah, deixa estar, deixa estar. É, enquanto. Depois, quando começar a haver muita dinâmica, já temos que ver outras coisas. É, mas pode... Penso fazermos uma cena tipo de apanhar o público. Tu estás mais do lado cá, de vez em quando viras. Não está muita gente, tipo estás espalhado. Ah, não, não, agora não é agora. Daqui por mais um bocado. Sim. Daqui por mais um bocado que começar a aparecer mais gente. Daqui por meia hora começa a aparecer toda a gente. E aí fazemos aí umas cenas e umas navegações pelo público e tal. Tá bem? Passar para 2. A câmera não está live. E se mantém assim, Alcides, vou passar para a câmera 2. Câmera 2 está live. Passar para 1, câmera 1 está live. Vou passar para 2, a 2 está live. Vitor, abre mais um bocadinho o ângulo da 1, que é para apanhar mais. Eles mexem-se muito e saem de cena.
Ok, porreiro. Está ótimo, deixa estar assim, está bom. Obrigada. Passar a câmara 1, a câmara 1 está live. A 1 está live agora. Vou passar para a 3. Câmara 3 está live. Alcides, vai às mãos. Boa. Mantém, vou passar a câmara 2. Está live. Passar a 3, a senhora 3 está live. Vou passar para a 2, a 2 está live. Continua, continua, Alcides, continua. Passar para a 1, câmara 1 está live. Mantém, vou passar a câmera 2, está live. Passar a câmara 1, a câmara 1 está live. Não, não apertes mais, deixa ficar assim, Alcides. Enquadra, enquadra melhor. Mais um bocadinho para a esquerda. Ok, mantém, vou passar para a câmara 2, a câmara 2 está live. Passar a câmara 3, câmara 3 está live, câmara 1 está live. Se calhar agora vamos trocar. Alcides, abre mais o teu plano. Isso, está bom. Mantém assim. E agora a câmara 1. Vou passar para a 2. A câmara 2 está live. A câmara 1 vai apertar, vai fazer os planos das mãos. Porque fica muito mais enquadrada, fica muito melhor. Pelo menos vamos experimentar, ver como é que é. Câmara 1. Está live.
Passar para a 2. Câmara 2 está live. Isso, faz isso outra vez, câmara 1. Faz isso outra vez. Isso, isso. Vou passar para ti. Câmara 1 está live. Está live. Isso, continua, continua. Enquadra os três. Porreiro, para, para. Está ótimo. Passar a câmara 2, a câmara 2 está live. Passar a 1, o câmera 1 está live. Passar a câmara 2, está lá. Ok, passar a câmara 1, câmara 1 está live. A partir desse plano da câmara 1 que está live, vai fechando devagarinho lentamente até ficar só enquadrar as mãos e a cara e o reflexo do piano. Não é preciso, não é preciso. Deixa estar. Deixa estar. Câmara 2 está live. Vou passar a câmara 1, câmara 1 está live. Passar a câmara 3, está live. Passar a câmara 2, está live. Continua, continua, continua assim. Ok, para, vou passar a câmara 1, câmara 1 está live, câmara 2 abre, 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 isso. Ok. Está a câmara 2, câmara 2 está live.
Passar à câmara 1, câmara 1 está live. Não, não, não fa... câmara 2, não faça, Alcides, não faças isso. Preciso de um plano aberto. Obrigada, obrigada. Passar a câmara 1, câmara 1 está live. Passar a câmara 2 está live. Passar câmara 1 está live. Passar câmara 3 está live. Passar a 1, câmara 1 está live. Passar a 3, número 3 está live. Boa, vou passar à câmara 1. Ah! Câmara 1 está live. Câmara 3 está live. Câmara 2 está live. Câmara 1 está live. Passar a câmara 3 está live. Para, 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 câmara 1, para, um bocadinho mais para trás. Ai não, deixa estar, deixa estar, deixa estar. Câmara 2 está live. Queria fazer live de zoom in. Zoom in. Mas não deu tempo. Passar a câmara 1, câmara 1 está live. Thank you.
passar a câmara 3. Câmara 3 está live. Passar a 1, câmara 1 está live. Se quiser fazer zoom in até às mãos, devagarinho, porreio. Câmara 1. Estás live. Câmara 2 está live. Pode fechar um bocadinho, câmara 1. Pode fechar um bocadinho, câmara 1. Ok. Passar câmara 1. Câmara 1 está live. Câmara 2 está live. Câmara 3 está live. Câmara 1 está live. Câmara 2 está live. Câmara 1 está live. Thank you.
passar a câmara 3, está live. Passar a câmara 1, está live. Está lá. Passar a câmara 1, câmara 1 está lá. Câmara 3 está live. Passar a câmara 1 está live. Passar a câmara 2 está live. Passar a câmara 1 está live. Pois foi, fofinha, desculpa, esqueci-me. Mas olha, era só levares os fones. Passar para a 3, câmara 3 está live. Passar para a câmara 1 está live. Passar a 2, a câmara 2 está live. Passar a 1, a câmera não está live. Vou passar a 2, a câmera 2 está live. Estás live. Câmara 3 está live. Câmara 1 está live.
Câmara 3 está live. Câmara 2 está live. Câmara 1, vai-me ao público ver, elas estão a chamar pessoas lá de trás. Isso. Isso, isso. Mantém, vou passar a câmara 1. Câmara 1 está live. Vou passar a 2, câmara 2 está live. Isso, fecha, fecha, fecha. Fecha mais, câmara 1. Ok. Câmara 1 está live. Sai da frente. Epá, este Forrest é mesmo estúpido, meu. Foda. Passar a 2, câmara 2 está live. Passar a 1, câmara 1 está live.
Passar para a câmara 3. A câmara 3 está live. Passar para a 1. A câmara 1 está live. Podes apertar o plano. Câmara 1. Passada 2, o número 2 está lá. Passada 3, a câmera 3 está lá. Passada 1, a câmera 1 está lá. Vitor. Estás na câmara 1? What? Não percebi nada. Não percebo nada do que tu dizes, Alcides. O fulano é o Vitor, ele disse que está a tirar foto. Ah, ok. Até mas tu não estás na câmara 1? Não, acabamos a tocar, às vezes fica na câmara das duas, às vezes ele fica nas duas. Ah, ok. Então quem é que está com a câmara 1 agora? Ninguém? Então era para apertar um bocadinho o plano da 1. Mas é hoje, tipo agora, senão não vale a pena. Então está a câmara 3. Eu vou passar para a câmara 1 e tu vais apertando o plano devagar, está bem? Câmara 1 está live.
Passar a câmara 2, câmara 2 está live. Vou passar a 1, câmara 1 está live. É a câmara 1 que está live. A câmara 1 está live. Vou passar à 3. A câmara 3 está live. Isso, muito bem. Muito bem. Vou passar à câmara 1. A câmara 1 está live. Thank you.
Câmara 2 está live. Abre, câmara 1, abre. Ok. Câmara 1 está live. Vou passar à 2, câmara 2 está live. Câmara 1, foca no cartaz, no flyer, no, naquela coisa. Já, yeah, ok, mantém, vou passar a câmara 1 está live. Vai abrindo devagar, vai abrindo devagar. Devagar. Vai, vai, vai. Isso, continua, continua. Mantém, vou passar para a 3, câmara 3 está live, câmara 1 ajusta. Ok, mantém assim. Câmara 1 está live. Câmara 2 está live. Vou passar para a câmara 1. Câmara 3. Câmara 3 está live. Vai para a pauta e depois a partir da pauta é que vais abrindo, está bem? Ok, vou passar para ti, câmara 1 está live. Abre mais depressa, câmara 1. Ok, mantém, mantém, tá bom, tá bom.
passar à 3, câmara 3 está live. Fecha um bocadinho, camarão, fecha. Ok, câmara 1, está live. Câmara 2, está live. Passará um câmera um calar. O que não percebi? Então disse que agora para quem é que está nas câmaras, eu estou na fotografia. Ok. Câmara 3 está live. Câmara 1 está live. Passar a 2, câmara 2 está live. Passar a 3, câmara 3 está live. Câmara 1 está live. Passar a câmara 2, câmara 2 está live. Passar a câmara 3, câmara 3 está live. Passar a câmara 1 está live. Câmara 2, abre, abre.
Câmera 2 está lá. Câmera 1 está live. Câmera 2 está live. Passar câmera 1 está live. Passar a 2, câmera 2 está live. Passar a 3, câmera 3 está live. Passar a 1, câmera 1 está live. Câmera 2 está live. Câmera 1 está live. Câmera 3 está live. Câmera 1 está lá. Câmera 2 está lá. Thank you.
Está lá. Câmara 2 está lá. Câmara 1 está lá. Tão boas as câmaras assim, não precisa mexer. Thank you.
Okay.
Isso mantém aí, câmara 2, mantém. Vou passar para ti. Estás live? Estás live?
está, aqui. Ok, mantém assim, câmara 2. Faz-me um favor. A câmara 3 está agora live, mas vai lá e tenta-me apanhar o público de frente daquele lado. Do lado atrás, estás a ver? Ok, a câmara 2 está bem, a câmara 1 também está mais ou menos. A câmara 3, eu quero que vás lá e que me deixes ver a cara das pessoas, do público, que está atrás do piano, ou seja, na parte escura. Está bem? Isso, vou fazer uma breve passagem, a câmara 3 está... live. Passar a 2, câmara 2 está live. Isso, isso, isso. Mantenha assim um bocadinho. Fecha só um bocadinho, mas deixa-me ver pessoas lá atrás e ao pé do piano. Vou passar para ti, fecha um bocadinho. Estás live. Ok, vou passar a câmara 1, câmara 1 está live. Está a câmara 3, câmara 3 está live. Vou passar a 2, câmara 2 está live. Fecha um bocado o ângulo, mas mantenha assim, mas fecha um bocadinho. Mais, mais, mais um bocado. Assim, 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 está bom, está ah, bom assim. Ok, câmara 1 está live. Boa, mantém aí. Câmara 2 está live. Thank you.
Câmara 1 está live. Mantenham para já assim as câmaras. E eu vou alternando entre elas. Quantas? 222. Tia, vem, o outro vai-se passar quando estiver a editar. Ah? Não, pode. Porque... Acho que sim, agora é só sim. Quando for do grupo. Quando eles se calhar no final fazem. Eu tiro umas, depois no meio de nada o Alcides tira umas, que ele não sabe que eu tirei já. Ai, já vem. Está mal, mano. Não te esqueças que no final, quando vês que eles já estão para acabar. Sim, sim, sim. E que se juntam todos e não sei o quê. Já vai. Ok. Isso. Bem, 15 minutos, olha, que se Deus quiser, falta meia hora. Ah, não. Mais 15 deve ser um bocadinho mais, já sabes como é que é, demora sempre um bocadinho mais. Mas penso que para aí por volta das 8:15.
Pois. Recebeste uma mensagem que eu estavas a falar comigo e eu não ouço nada. Ok, milady, see you in 40 minutes, more or less. Thank you.
Pode abrir, câmara 2. Pode abrir. Está ali vocês. Ok. Tá bom, obrigado. Câmara 2 está live. Três, três, está lá. Dois, está lá.
É um Metalife. Passar para a dois está live. A 2 está live. Continua, continua. É um está live. A 3 está live. Eu preferia que fizesse isso com a outra. Deixa-me a 2 aberta. E a 1 é que tem mais ângulo para fazer isso. Eu vou passar para a 1 e vai fechando devagar. Vou passar para a 1. A 1 está live. Está bom, está bom. Não precisa fechar mais. Passar para 3. Dois, tá lá. Um pode abrir. Ok, porreiro. É um tá lá. A 2 está live.
Acabou? Ok, então vá. Podem então começar a desmontar.